Saíram aí as notas e as análises de Silent Hill 2 Remake, um jogo que, para mim, é o ápice dos jogos de terror. Lançado lá no Playstation 2, um dos melhores jogos da franquia, um dos jogos mais aclamados da franquia, merecia um remake de respeito e à altura dos jogos de Resident. Entretanto, né, quando a gente viu algumas gameplays, a gente ficou com o um pé atrás, algumas coisas pareciam estranhas, animações, o jogo ele parecia mais um Double A do que um jogo Triple A, com o valor sendo cobrado caro, mas isso decepcionou aí as pessoas que jogaram, ele tá sendo muito bem recebido, ele tá com nota de 87 no Metacritic aí, para efeito de comparação, Resident Evil 2 Remake tem 91, então sim, são metas muito próximas. E eu fiquei curioso, mas o que será que estão falando? Vamos falar sobre isso aqui em breve, assim que pudermos, teremos aqui a nossa análise também. Inclusive, eu quero fazer uma coisa bem especial aí mais pra frente. Mas vamos para pro nosso vídeo. Bem, Silent Hill 2 Remake é o remake do clássico Silent Hill 2. Ele mantém ali muito da essência do original. Claro que mudando e atualizando coisas, por exemplo, no original onde tínhamos câmera fixa, aqui é substituído pelo natural rumo de jogos de câmera fixa, que são de se tornar jogos de terceira pessoa. Isso funcionou muito bem com Resident Evil e aqui vai ser a tendência que ele vai adotar e eu acho que é o melhor caminho, inclusive. Nós temos os gráficos totalmente reformulados. As ambientações, a cidade, tudo foi refeito em Silent Hill 2. Só que não só refeito, o jogo ele foi expandido. O quão expandido foi? Basicamente o dobro em questão de tempo e coisas que tinha para fazer lá no clássico. O clássico você podia zerar ali umas mais 8 horas, mais ou menos. Agora que o jogo leva umas 15, 16 ou mais horas. Eles expandiram a cidade em si que a gente tinha para explorar, onde tinha muitas áreas fechadas, agora a gente tem mais coisas para descobrir. E também eles expandiram as áreas principais do jogo, as áreas que a gente passa normalmente ali pelo jogo, elas se tornaram maiores. Muitos falaram que no final eles sentiram um pouquinho de enchição de linguiça em questão a esse tamanho, mas que na maior parte do jogo o sentimento foi bem positivo. As áreas que a gente passava 30 minutos, por exemplo, agora elas acabam se transformando em 3 horinhas, tendo mais coisa para explorar, mais coisas para fazer, né? os puzzles aí foram refeitos, momentos. Localizações de monstro, né? É, pra galera que já é viciada no Silent Hill, por exemplo, que já decorou muitas das coisas, ainda vai conseguir ser surpreendido e sentir coisas novas, porque muita coisa foi alterada. Os puzzles continuam ali, com níveis de dificuldades, né? Como a gente tinha no clássico, onde a forma de você solucionar o puzzle acabava sendo um pouquinho diferente, ou a dica um pouco mais complicada, né? E aqui também voltou isso: os modos de dificuldade, os modos de dificuldade dos puzzles também. Trazendo aí né, aquele mesmo sentimento ali do clássico. Porém, de uma forma muito maior. Muito mais expandida. Então eles conseguiram expandir bastante o jogo. Fazendo a gente ter mais coisas para fazer. Mais tempo para a gente passar jogando. Mais tempo para a gente passar explorando. E que é o que tudo mostra aqui pra gente. Ficou de uma forma boa. Ficou de uma forma natural. Deu um volume bom. Sem existir muita linguiça. Com exceção de que alguns reclamaram justamente da reta final. Que acaba sentindo um pouco mais dessa desenflagem aí do jogo, né? Mas fora isso, são opiniões bem positivas a respeito disso. Os gráficos, as ambientações, trilha sonora, sons também foram muito elogiados. É algo que para mim é muito importante, cara. Até hoje você pega o Silent Hill do PlayStation 2 ali, você fica com medo, mesmo sendo um jogo já velhinho, não tão bonitinho. É um jogo que tem uma ambientação sonora e visual também. Muito absurdo assim, é um negócio que dá uma sufocada em alguns momentos. É muito bem feito como eles fizeram. Na época, isso aqui era surreal, né, meus amigos? E aqui eles conseguiram transplantar isso aqui de uma forma boa, de uma forma interessante, ainda com os gráficos atuais, gráficos de nova geração, né? Agora temos relação ao polêmico combate. O combate, cara, eu vi algumas divididas ali. Teve pessoas que falam, pô, o combate tá bom, tá bacana. Né, tá divertido de você jogar, mas alguns também reclamaram do que a gente viu, cara. O James, ele é um personagem duro, duro até demais para uma pessoa comum, para você dar aquele swing ali de você acertar os inimigos no ataque corpo a corpo, por exemplo. Né? Ele é um personagem duro, ele não move muito ali os quadris, né? então dá um sentimento de uma movimentação não tão polida para atacar em alguns momentos. Então, isso aqui foi reclamado por alguns, por outros, eles não sentiram tanto esse problema. E o combate à distância ali, você nota, eles conseguiram transplantar também que o James não é um cara brabo nisso. Então, ele treme, admira, etc. Né? Mostrando ali né, a inexperiência também. Do personagem em relação a isso. Né? Mas o combate ficou bem mais fluido, óbvio que o original. O original, cara, era um, um combate bem tosquinho, se a gente for ver, né? Era um boink boink. Os bichos batia, caindo, tinha, ficava caindo no chão, ficava espamando ataque ali. É, não tinha uma movimentação, era um jogo bem travado nesse quesito de combate. E aqui ficou bem superior, mas tem esses adendos, né? Os inimigos agora, eles invadem muito mais o espaço do personagem, né? atacando ele ali indo para cima do personagem, né, vários momentos e o jogo teve adições ali ao combate. Ou seja, o personagem agora ele esquiva, por exemplo, e isso dá um ar de mais, assim, justificativa pro jogo conseguir invadir seu espaço. Então os inimigos conseguem ter uma movimentação mais rápida, né? Os manequins, por exemplo, conseguem te atacar de uma forma bem mais rápida e acertar o seu personagem, invadir o seu espaço mesmo. E isso dá uma sensação de mais terror. Porque, assim, a ambientação do Silent Hill me dava muito medo na época e tal, mas não era uma sensação igual ao Resident Evil que eu tinha mais medo do combate porque o combate ele é mais espaço você não tem toda hora inimigos ali eles inimigos são posicionados em momentos muito específicos e quase sempre é um versus um né são raras exceções que você tinha um combate com mais de um inimigo então diferente do Resident Evil né então o combate agora dá mais medo você tem mais uma sensação de perigo que eu olho aqui né porque você consegue agora ter uma desculpa de um combate melhor de uma esquiva. Enquanto a partida, né? muito falado que o combate. Isso facilitou muito o combate. O combate ficou muito fácil. A esquiva deixou o combate muito mais tranquilo. Eu vi relatórios ali de pessoas que zeraram no normal e não morreram uma única vez quer. Então o jogo parece estar com a curva de dificuldade bem mais fácil também. Os survivals, né? E que você talvez não vá morrer tanto porque o combate ficou fácil por causa da esquiva, possivelmente. E você consegue, assim como no clássico também, dependendo da dificuldade, você consegue acumular muito recurso, você consegue ter muita cura, né? no clássico você ficava cheio de cura, dependendo se você manjasse do jogo, mano, você ficava lotado de inventário, 200, 300 balas, era normal isso, né? E aqui é a mesma coisa, você fica com muita coisa, então isso dá um ar um pouco mais de facilidade pro jogo em alguns momentos, né? Então, dependendo aí, pode ser um jogo que muitas pessoas vão querer jogar numa dificuldade mais elevada. Né? Mas o combate tem esses adendos aí que eu falei, mas ao mesmo tempo parece interessante. Não parece um combate extremamente fluido e polido como o Resident Evil. Mas parece um combate competente e consegue cumprir talvez a proposta dele ali. Ao que muitos relataram por aqui. Então assim. Cara, o jogo parece estar muito bacana, parece estar muito divertido. Estou animado para poder aí, né, poder falar um pouquinho mais sobre a minha opinião, a parte de apenas resumir aqui o que como o jogo foi recebido no geral, mas eu tô feliz que ele foi ali, né, a primeira vista um jogo bem recebido, né? 87, pode ser que caiu um pouquinho a nota porque ainda tem coisas que estão entrando, mas cara, essa média aqui que tá relativamente próxima aos Resident Evil, que são remakes ali que elevaram um padrão o Resident Evil 2 meio que levou o padrão, o quatro, não, três a gente esquece ele aí, né, mas <laughs> ele levou o padrão. Esse jogo aqui ele aumenta muitas coisas, né? Ao invés de ele remover, como o Resident Evil 3 fez, ele adiciona áreas, adiciona dois finais, né? O jogo tinha seis finais, ele tem oito finais, então adiciona mais coisa, mais conteúdo, mais volume para jogo que eu acho que, que é o que tem que ser feito. Ele mantém a fidelidade do original, como nos falado aqui, ele é fiel ao original. Mas ele amplia algumas coisas. Tá? Então ele não é uma reimaginação. Então assim. No geral. Eu me animei bastante. Vendo a recepção positiva das pessoas. Quero formar minha opinião. Então em breve eu devo fazer um vídeo aí. Só disso aí. Então é isso meus queridos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande um abraço. Um beijo. Um bobo, até a próxima. E tchau tchau.